Boa tarde a todos, mais uma vez reunidos para o nosso maravilhoso programa Cultura em Páginas. Hoje nós vamos falar de mais uma biografia, nós vamos falar de uma biografia do Rui Castro, intitulada Carmen, biografia em que ele fala da vida de Carmen Miranda, a brasileira mais famosa do século XX. O livro foi publicado pela Companhia das Letras, é belíssimo, ricamente ilustrado e vai trazer esta grande artista brasileira que viveu muito tempo no exterior, né? Todo mundo conhece Carmen Miranda, mas quantos sabem como a filha do barbeiro e da lavadeira portugueses, criada na Lapa Carioca nas décadas de 1910 e 1920, se tornou mundialmente uma das mulheres mais adoradas do século XX? Carmen, uma biografia, é a história de uma grande artista envolvendo o Carnaval, a Rádio Mairink Veiga, o Cassino da Urca, a Broadway e Hollywood nos anos do glamour, da Segunda Guerra e dos beijos em Technicolor, uma época em que as paixões eram voláteis e as noites não tinham fim. Dos 21 aos 29 anos, entre 1930 e 1939, Carmen Miranda foi a maior estrela do disco, do rádio, do cinema, dos palcos e dos cassinos brasileiros, recordista em gravações, vendas, cachês, salários e principalmente em amor. Era adorada pelo público, respeitada pelos colegas, disputada pelos veículos de imprensa, desejada pelos homens. Até então, nenhuma outra mulher fora tão famosa na história do Brasil. Com ela, o samba se tornou a língua falada no país e o carnaval, o golpe mortal daquela história de o brasileiro ser o produto de três raças tristes. Se era, deixou de ser assim que Carmen descobriu a alegria brasileira. Aos 30 anos recém-feitos, em 1939, rica, bonita e independente, Carmen, se quisesse, poderia ter se aposentado, escolhido um marido e se recolhido em seu palacete na Urca. Em vez disso, convidada para Nova York, resolveu recomeçar tudo no mercado mais disputado do mundo. Em sua noite de estreia numa revista musical da Broadway, poucos dias depois de chegar, levou apenas 6 minutos para se tornar um nome nos Estados Unidos. E então a mágica se repetiu, só que em escala vertiginosa. Em questão de semanas, o rádio, os discos, os nightclubs, as capas de revistas, os anúncios de publicidade e até as vitrines das grandes lojas, todos queriam Carmen. Hollywood também. E mais uma vez bastou um filme para seu nome ganhar dimensão mundial. Não há nenhum exagero nestas afirmações. Na verdade, elas não refletem nem sombra do que Carmen Miranda realmente significou nos anos 40 e 50. O Brasil nunca compreendeu a dimensão de sua lenda e nem sempre soube aceitar seu sucesso americano. Carmen sofreu com isso e inventou um Brasil só para ela à beira de sua piscina em Beverly Hills, onde todos os brasileiros de passagem se sentiam em casa. E por vários motivos, um dos quais a guerra, ficou 14 anos sem voltar aqui, numa eternidade de distância entre a cantora e seu país. Durante esse período, o Brasil jamais suspeitou do drama íntimo vivido por sua estrela, o da mulher que trocaria todas as luzes do palco por um casamento tradicional que lhe desse um filho. Movida pelo sucesso que não a abandonava e por seu terrível senso profissional, Carmen deixou-se seduzir pela facilidade dos soníferos e estimulantes, dos quais ficou prisioneira. Em mais de um sentido, eles bombardearam seu coração e, quando se casou, fez uma escolha precipitada que contribuiu para a sua tragédia. Carmen, uma biografia, não se limita a reconstituir a vida da brasileira mais famosa do século XX, como um prodígio de informações. Ela é também uma história dos costumes da juventude brasileira, da música popular, do rádio e dos cassinos no Rio de Janeiro dos anos 20 e 30 e da intimidade dos grandes astros americanos na Broadway e na Hollywood dos anos 40 e 50. É uma história profundamente humana, temperada pelo humor e pelo estilo inconfundível de Rui Castro. Quem foi Rui Castro? Rui Castro é autor
de outros livros históricos ou biográficos. Chega de Saudade, A História e as Histórias da Bossa Nova, de 1990, O Anjo Pornográfico, A Vida de Nelson Rodrigues, 1992, Estrela Solitária, Um Brasileiro Chamado Garrincha, 1995, Ela é Carioca, Uma Enciclopédia de Ipanema, 1999, Carnaval no Fogo, Crônica de uma Cidade Excitante Demais, 2003, este sobre o Rio. É também autor de Saudades do Século XX, de 1994, contendo perfis de personalidades do cinema, da música e da literatura americana e da onda que se ergueu no mar, Novos Mergulhos na Bossa Nova, 2001. Organizou Mau Humor, uma antologia definitiva de frases venenosas, em 2002, e Querido Poeta, correspondência de Vinícius de Moraes, 2003, todos publicados pela Companhia das Letras. Rui Castro mora no Rio de Janeiro. Recomendo vivamente o livro, belíssimo, repito, muito bem ilustrado. Além de conhecer a vida dessa grande mulher chamada Carmen Miranda, nós ainda vamos conhecer o Brasil desse início do século XX, né? O primeiro parágrafo do prólogo diz o seguinte: no fim da tarde de 1º de fevereiro de 1908, o rei de Portugal, Dom Carlos I, fardado de generalíssimo, desceu do vapor São Luís no Terreiro do Paço, em Lisboa. Passou a tropa em revista, conferiu a presença dos ministros, piscou para uma das duas marquesas de sua intimidade e subiu a carruagem puxada por cavalos de penacho. Com ele estavam sua mulher, Dona Amélia de Orleans, princesa da França, e os dois filhos, o príncipe herdeiro, Luís Filipe, e o infante Manuel. Voltavam de uma temporada de caça no palácio de Vila Viçosa, no Alentejo, onde Dom Carlos, senhor de mira implacável, desfalcara a fauna local em alguns milhares, entre tordos, coelhos, coças, veados e raposas. A corte e o ministério tinham ido recebê-lo e formar o séquito que rumaria ao Palácio das Necessidades. Entre os quiosques do Paço, no entanto, dois homens esperavam o rei com intenções nada regulamentares. Estavam ali para matá-lo. É assim que começa o prólogo, exatamente para ele preparar a entrada da nossa grande personagem, Carmen Miranda. Leiam e sejam felizes. E claro que, para finalizar, nós vamos ouvir a própria Carmen Miranda cantando um grande sucesso do nosso querido Dorival Caymmi, intitulado O Que É Que a Baiana Tem. Grande abraço a todos. Que a baiana tem? O que é que a baiana tem? Tem torso de seda, tem. Tem. Tem brinco de ouro, tem. Tem. Corrente de ouro, tem. Tem. Tem pano da costa, tem. Tem. Tem pata rendada, tem. Tem. Pulseira de ouro, tem. Tem. E tem saia engomada, tem. Tem. Santana enfeitada tem, tem. E tem graça como ninguém. O que é que a baiana tem? O que é que a baiana tem? Como ela requebra bem. O que é que a baiana tem? O que é que a baiana tem? Quando você se requebra, caia por cima de mim. Caia por cima de mim. Caia por cima de mim. O que é que a baiana tem? O que é que a baiana tem? Mas o que é que a baiana tem? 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 Tem torço de
moeda tem. Tem? Tem brinco de ouro, tem. Ah. Corrente de ouro, tem. Que bom. Tem pano da costa, tem. Tem. Tem bata rendada, tem. E que mais? Pulseira de ouro, tem. Tem. Tem saia engomada, tem. Tem. Sandália enfeitada, tem. Só vai no bolso quem tem. O que é que a baiana tem? O que é que a baiana tem? Só vai no bolso quem tem. O que é que a baiana tem? O que é que a baiana tem? Um rosário de ouro, uma bolotazinha. Quem não tem balangandanjo vai no bolso. O que não tem balangandanjo vai no bolso. Oi, não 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 vai no bolso. Vai no bom quem tem. O que é que a baiana tem? O que é que a baiana tem? Só vai no bom quem tem. O que é que a baiana tem? O que é que a baiana tem? Um rosário de ouro, uma bolotazinha. Quem não tem balangandãs, não vai no bom quem. Quem não tem balangandãs, não vai no bom quem. Oi, não vai no bom quem. Oi, não vai no bom.